Passageiros da capital continuam reclamando, adivinhem de quê? Superlotação e atraso dos ônibus, mesmo após o pagamento da primeira parcela do subsídio de 237 milhões de reais que as empresas estão recebendo da prefeitura. Ô, gente, o número de reclamações desde o início do mês não para de aumentar. Nada mudou. Nada mudou. Olha aí. Já caiu o Pix de 90 milhões, a primeira parcela, na conta lá das empresas, mas o povão tá sofrendo ainda. Balança. Quando o assunto é esse, a opinião é praticamente unânime. Cada dia é pior, viu? Sempre chega. Olha a situação aí pra você ver. De 15 em 15 minutos, 5 em 5 minutos, mas só ônibus lotado, é pra você ver. E não é de hoje que as reclamações em relação ao transporte público da capital mineira existem. O problema já é antigo, mas segundo os passageiros, com o passar do tempo, os problemas só pioraram. Sempre tem atraso. E bem vazio, dê pra senhora entrar, sentar ou não? Não, tem que esperar uns 3, 4 pra mim sentada. Como que é a sensação de passar por isso? Nossa, é muito difícil, viu? Muito constrangedor. Mas o que tem sido feito para resolver essas questões? Essa semana, a população de Belo Horizonte passou a contar com 22 mil viagens de ônibus à disposição. Isso, seguindo um acordo firmado entre a Prefeitura, a Câmara Municipal e as empresas, que previa um aumento de 30% no número de viagens. 15% logo após a assinatura do contrato, lá no início do mês, e outros 15% agora. Só que de acordo com quem usa o transporte, na prática, a realidade é bem diferente. Está muito difícil porque os horários não estão batendo mais, a lotação está muito grande no ônibus. Então, assim, isso tem que ser consertado, né? Tanto que a Associação dos Usuários do Transporte Coletivo da Grande BH decidiu registrar essas imagens para realizar uma comparação. Desde o dia 12 de julho, estão sendo feitos vídeos em duas linhas de ônibus que saem aqui da Estação Pampulha. E o resultado é assustador. Infelizmente, ainda temos registros flagrantes de superlotação e de descumprimento de quadro de horários. Queremos acreditar que isso seja motivo de reajustes técnicos que eles terão que fazer. Mas caso isso não ocorra, nós vamos reivindicar o Ministério Público e a Prefeitura o não repasse da segunda parcela e que as empresas devolvam o valor recebido até hoje, porque não estariam cumprindo com o combinado e estão sacrificando os trabalhadores e as trabalhadoras usuárias de transporte coletivo de Belo Horizonte. O tal repasse citado pelo Francisco no total deve ultrapassar os 235 milhões de reais. Com isso, as empresas ficam proibidas de aumentar o valor da tarifa, que atualmente está em R$ 4,50, e também precisam melhorar a qualidade do serviço. Assim, pelo menos espera quem precisa madrugar para conseguir chegar aos compromissos. Está muito ruim mesmo. A gente está tendo que sair de casa 2 horas e meia antes para poder chegar no centro. Está muito difícil. Em outras palavras, o pessoal aqui garante que diminuiu o número de ônibus e aumentou o número de passageiros devido aos reflexos da pandemia. Resultado, mais de 3 mil reclamações registradas pela BH Trans em pouco mais de 10 dias. E a Associação dos Usuários acredita que o número seja subnotificado. Afinal, muita gente desiste de reclamar. Fato é que outros números comprovam as reclamações dos passageiros. A questão é a seguinte: antes da pandemia, já era ruim. Antes tínhamos 31 mil viagens. Aí eles aumentaram de 16 mil para 19 mil, de 19 mil para 22 mil. Ainda será insuficiente. Portanto, a gente reivindica que seja retomada, no mínimo, o quadro de horário de antes da pandemia, 31 mil viagens diárias. Se isso não ocorrer, a situação continuará muito sacrificante para o usuário. O povo só quer dignidade. O ônibus não aumenta, a qualidade não aumenta, assim fica difícil. Nós só estamos pedindo que eles cumpram a lei, nós não queremos privilégio, nós não queremos luxo, nós queremos dignidade, nós queremos respeito.